别被迷了眼。落地开花，射出光的箭台。落地开花。弹被压迫在 B 区，需要支援。闪光弹，小心！炸弹已被解除。手榴弹，注意闪躲。战斗开始，黑烟熏烟，解除光的制裁，落地开花。顺利完成任务，烟雾弹，别被迷了眼，开花！闪光弹的制裁，小心！战斗开始 ，A 点击。不行 ，Over。闪光弹，小心！落地开花。炸弹已经安置好了，需要支援。解除光的制裁。二的，现在战斗开始 ，A 点集合。Deixa a mira acalmada, cara。战斗开始 ，A 点集合。炸弹已经安置好了，需要支援。闪光弹，小心！我想我顶不住了。任务失败。闪光弹，小心！小心手雷，别蹭着你了。闪光弹，站远点。胜利在我意料之。小心手雷，别蹭着你了。闪光弹，站远点。
Está procurando a conta de seus sonhos? Até mesmo querendo se desfazer de sua atual? Pois fique tranquilo, Sandro Revendas tem a solução para você, com mais de 2 anos no mercado, trazendo o melhor atendimento e os melhores baús para os seus clientes. Lembrando que você também tem a opção de estar utilizando a sua conta como entrada em uma nova. Então não perca mais tempo, vem no correto, o link está aí na descrição. Que fazer do puxa os idiotas da na vida, tryhardão. Foi só pra ele.
Apareceu algum cheater hoje? Ainda não, mano, ainda não. Está cansado de ficar no mesmo elo podre toda a temporada? Pois estou aqui para solucionar o seu problema, trazendo um serviço totalmente ao vivo e transparente para você, com uma bagagem de mais de 12 anos de experiência no jogo e 7 anos de prática no Elo Job, tendo um diferencial dos demais concorrentes, pois além do seu elo subir, suas estatísticas dentro do jogo também elevam de nível. E com um prazo de entrega super rápido e eficaz, podendo até mesmo ser entregue em um dia útil, dependendo de seu elo. Quanto ao atendimento, você se comunica diretamente comigo, sem complicação e sem dor de cabeça. Afinal, a satisfação do cliente é o mais importante para mim. Então para de perder tempo com quem não entende nada do assunto. Basta acessar a descrição, entrar em contato diretamente comigo no Instagram e garantir o seu ranking. Sim, demo, porém é aquilo, mano. Duo puxa outras duo contra. Os nerdola, top 100, os caralho. Essas porra assim, mano. Bora, filho, abre o app mesmo. Só fazem boneco a porta. E se joga a faca. Ah, 99, mano. Linda, velho. Ah, vai tomar no teu cu, cara. Piru, o cara tava 4x8. Joga chifre, dando mapa a todos, filha da puta. Eu sou na minha caceta. Aí, fazendo merda. Tá 4x8, vai ficar 4x9. Vai, maldição, vai, morre pro cara lá. Onde está o outro demônio? Falando tá o outro demônio. Vou correto, gente. Eu comecei com 63 pontos hoje. Nessa conta. Tá 92. Não vou forçar mais que isso, mano.